Radio São Brito. Essa foi Ulambe, che, Ulambe, ite, Ulambe, Menengue, Ulambe, che, Ulambe, ai, Ulambe, che, Ulambe, Monengue, Ulambe, che, Ulambe, i, Ulambe, che, Ulambe, Monengue, Ulambe, che, essa moça já andou, essa moça já andou. Sedução dos pastores, sedução dos pastores. Olha o que se idealiza, olha o que se idealiza. Vou lhe dar, vou lhe dar, vou lhe dar porque ele quer lutar. Vou lhe dar, vou lhe dar, che, vou lhe dar porque ele quer lutar. Olha o bicabidão, olha o bicabidão. Olha o bicabidão, olha o bicabidão. Mascote da criança, mascote da criança. Tá tirando por quê? Ulambe, che, Ulambe, i, Ulambe, Menengue, Ulambe, che, Ulambe, ai, Ulambe, che, Ulambe, Menengue, Ulambe, che, Ulambe, i, Ulambe, che, Ulambe, Menengue, Ulambe, che, cabetula, cabetula, dois, vem, vem, vem rebolar, vem rebolar, já não quer parar, vem, vem, vem rebolar, vem rebolar, já não quer parar, baixa mais até toca lá, che, até toca lá, baixa mais até toca lá. Coisa boa não demora.